aqui. Pegar. Acabei de chegar da loja que eu fui lá comprar ele. Vou pegar aqui também. Com medo de cortar a caixa. Vai lá no primeiro. Você vai gostar, tá? Foi 2. Tá. O Santos não, né? Nossa. Ele pegou no mínimo. Você qual é o time que você torce, você vira lá. Foi qual que você queria? Tem uma imagem de jogo, né? Não tinha, a gente foi um monte de loja. Santos, que a gente tá esperando um tiro. Manual. Bateria. Não, eu acho que não. Veio 2 cabos, pai. Vai. Deixa eu colocar aqui. Eu tô esperando. Tá com gel aqui. Tá com gel aí. Cadê isso? Eu quero andar. Você não carregou ainda não? Eu quero. Não. Nossa, mas... Bluetooth mode. The Bluetooth device is ready to pair. Tinha que vai ajeitar. Mas tá ajeitado. Pegar na prática de volta. Olha que bonito aqui. O outro não é igual, não? Não, essa parte aqui não tinha e não fazia esse barulho na hora que ligava. E nem na hora de subir fazia esse barulho. Matou? Também não é tão rápido. Vai. Sim. Acho que depois ele vai pegar na prática. Não, doido. Vai, pega assim, filho. Vem safe, vem. Ô, pai, pega meu celular, eu tô gravando. Deixa eu pegar aqui. Ai, gente. Então, esse foi o vídeo. Se vocês querem mais vídeos como eu Roblox, eu gravo. Se vocês não querem, não vou gravar. E eu também, gente, lá na loja, eu comprei um negócio muito legal. Ó, que é isso aqui, ó. O quê? O que tu quer? Deixa eu abrir, ó. Só apareceu um cara com gel. Carregador. Bonito. Isso. Cheio de novo. Não sei nem como é que liga o negócio. Que bonito. Vamos ver aqui. Não sei nem como é que isso aqui funciona. Ai, é muito bonito. Não. Mas eu não sei como é que funciona. Fone, música. É muito alta. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa um like, se inscreve no canal, né, gente? Então, tchau. Esse foi o vídeo.